quilômetros. É exatamente o nosso destino de hoje. É um lance do lado oposto. Entre ali os limites de Ribeirão Vermelho e Perdões. Após o trevo de acesso, pelo que recordo, a São João del Rei.
bastante, pessoal. Já rodei bastante. Quando eu repito que eu sou inteiramente maluco, é porque é verdade. Exatamente aí à esquerda, pessoal. Delícias do milho que eu comentei há uns tantos atrás. Muito bom. Um abraço para o Judite. Queijo, muitas guloseimas doces. E aqui à frente, pessoal, tem um restaurante muito famoso, comida muito boa, típica comida mineira, né? Vendas do Chico. Tem nos dois lados, mas me parece que o lado matriz, né, digamos assim, é nessa direção que nós estamos indo. Já almocei aí umas 2, 3 vezes. E aqui esse Traíra também é bem conhecido, pessoal, bem conhecido. É o rei da Traíra. Pessoal, não é propaganda não, eu não ganho nada para isso, mas vale a pena fazer a refeição. A Traíra eu não conheço, mas a venda do Chico é excelente. Aqui, ó. Você chegou, venda do Chico. Eu acho engraçado que tem Wi-Fi, tem Wi-Fi, Pessoal, muito bom isso aqui, muito bom. Tem Wi-Fi,
pensava até que ia chegar depois das 15, 16, por conta da passagem pela capital da Garoa. Mas a subida da serra foi tranquila pela Anchieta. A passagem pela capital e o entorno ali, Santo André, São Bernardo, São Caetano e Diadema, foi tranquilo. Só que no final ali do complexo Avenida Salim Farah Maluf complicou, porque tinha obra, está em obras a ponto do Tatuapé. E atrasou aí meia hora, 40 minutos. Prendeu o trânsito ali bastante, mas faz parte, né? Pedágio aqui à frente. Pedágio aqui à frente, 2 quilômetros. Pelo que recordo, essa é a 4ª praça de pedágio desde lá, Maiporã, em São Paulo. Sob concessão é da Artéries, né? Autopista Fernão Dias. Limite de municípios: Carmo da Cachoeira e Três Corações. Pessoal, já fica nos limites geográficos de Carmo da Cachoeira, ok? Graças a Deus, pessoal, a cerca de 50 quilômetros à frente, nosso destino e nossa parada de hoje para descansar. Ribeirão Vermelho, aqui nas Minas Gerais, às margens da Fernão Dias. Boa tarde. Muito obrigado, moça. Obrigado. Fica com Deus.